Todo Duro agora quer ficar amigo do Holyfield, que tá com essa cara aqui, e quer fazer um pedido a ele. Pô, a gente já brigou tanto. Calma, peraí. Ser amiga, apertar a mão do outro. Ai. E o cara vai dar um presente pra você aqui. Como amigo. Presente pra ele? Como amigo. Não é um presente. Ai. Ai. Todo Duro vai pegar um presente? Não. Não. Gente, sabe o que é isso, né, Holyfield? Isso aí é o... Coroa de flores.